começando aqui a viagem já de Brasília. A gente dormiu pra hoje, no aeroporto, no avião até chegar em Santarém. Guardando aqui, acabamos de resolver qual passeio a gente vai fazer hoje. Vamos fazer o passeio do Lago Verde, descer até a Floresta Encantada e conhecer aqui a parte mais perto de Alter do Chão. Praia da Valéria aqui, só nós.
Pessoal, infelizmente sempre deixa um lixo, né? Então o parqueiro aqui tá limpando. No lugar assim chega só pra fazer barulho e arrastar. Isso aqui é um igapó, uma floresta alagada. Igapó é uma floresta alagada. Deixa eu chamar de um negócio de floresta encantada. Isso foi um nome cinematográfico que deram. O nome certo é igapó. Igapó é uma floresta alagada. Aqui a gente entra, vai lá dentro, aí dá a volta e sai de novo. Até a gente vai chegar na... onde tem o passeio da canoa. Floresta Encantada. Toda floresta alagada chama-se igapó. Diferente do igarapé, que é o caminho da canoa. Quando tá aqui no... O igarapé é só um caminho estreitinho, né? Pela água corrente. Começando aqui o passeio da Floresta Encantada. Essa jarela passa grande parte do ano assim, debaixo d'água. Ela cresce muito, ela só rola ali assim. Ah, tá. Uhum. Parece com açaí. Olha a folhada. O tipo de folha, né? Folhada. Açaí.
piracuí, uma farinha de peixe seco. Uma delícia. Com arroz.